5, 4, 3, 2, 1. A justiça será feita! Rodada 1. Capture o objetivo. Agora eu tô ouvindo ele. É quando você tá na party, ou você sai dela, ou você vai lá e coloca priorizar jogo na party. Aí ele prioriza o chat do jogo. Lá deve estar priorizar party. É o padrão, né? Essa 3 se dá. Tá chato, mano. Não desistirei. Você não tá de breguita? Mas você quer pegar ela. É. Nela primeiro. O João Cratela me matou no especial aí. Matou todo mundo. O Walter é uma das curas. Vambora. Eita porra. Não, tá eu, o Walter e o Marcos. Estou tomando o objetivo. Reforcem suas posições. Ó. Ah. Eu tenho um objetivo. Vem comigo. Aê. Boa. Eita porra. Só fora dele, ainda tá muito avulso, mano. Aqui. Tá de novo isso aí, velho. Ó, Deus. Ah, merda. Morreu de dois, cara. Tchau, três. Nossa, de novo esse pneu. Nossa, mano. Abate do. Eu vou trocar o que tá fora. Só vou upar aí, tentar upar já. Eu achei que você tava de luz, ô Marco. Na hora do especial ali, bem na hora que a gente ia morrer. Alexandre, o cara tá dentro daquele cubículo lá. Você mete o martelo, velho, que lá dentro pega em área isso daí. O cara não precisa estar reto no tapa. Por aqui. Nossa. Minha história ainda não acabou. Baixa tá do lado de fora aí, cuidado, hein. Nossa, tinha um vídeo do Coruja lá, ou... Peraí, Alexandre. Tá bom, objetivo, vocês não veem, não?
Boa. Opa, cuidado o carreirão no barco aí, ó. Ah, que mentira, velho. Não, merda. Dessa vez, se é rodado, reconhece que a culpa é minha. Eu, a cada partida que termina, já aperto share e salvo. E depois você não precisa ficar procurando e cortando muito o vídeo, entendeu? 3, 2, 1. Rodada 2. Capture o para essa chapa. O objetivo está ativo. Aí, marca ela. Mata fora da. Opa, opa, opa! Acelerando! Te dou cobertura! Não, ela me jogou no buraco. Volta pro ponto, Xander. Ele perdeu dois personagens, velho. Três. Ah, eu e o Alexandre no buraco. Quando tem ouriça é bom vocês aprenderem que ele não pode ficar do lado do buraco, né? Não, ela apareceu bem do outro lado, assim. A Moira ali tá só fora. Queda. Não se preocupem, amigos. Eu serei o seu escudo. Vamos relaxar. Estou tomando um objetivo. Juntem-se à minha glória. Essa cara é chata, hein? Eu tô em cima dela aqui. Morre, não vou deixar subir mais não. Aí o meu craft levou lá embaixo. É, eu vi. Aí esse passo. Se eu não ponho o escudo no Alexandre, ele morre, velho. Ah, ele não. Ele deu uma ombrada no Basta, atirando nele. Aí não dá. Vou pegar e distrair. É, mas aquele ali, ele é uma metralhadora giratória que te arregaça. Se eu não tivesse... Mas você só conseguiu dar uma ombrada porque eu dei um escudo em você. Eu posso pegar a fara, velho. A justiça vem de cima! Curando a. Eu ia rever. Ah, eu tava repetindo a ult dos caras, mano. Ó, ah, tem o ult, hein? Tenta de Genji, aguenta aí, Genji. É, eu não tenho. Eu ia repetir aqui do Macron e do Bato. Tô chegando, tô atrás de você. Vambora, vambora, vambora.
Só para, hein? Volta, quem tá indo aí na frente sozinho? É o Alexandre na frente. É, Alexandre, quando o time já tá morto, tem que esperar a galera pra poder ir. Você ir contra 5 não rola. As áreas foram 4, pelo menos a vida, viu? Ó, eu vou voltar agora. Você tá perdendo? Tô em volta do ponto, eu tô perto da fara aqui pra ver se eu consigo espantar ela. Nossa, eu tô preso, cara. Nossa! Opa, derrubei! Eu e o Mark junto aqui. A mesma má intenção ali. Ah, mano. Vem perto do baixo no cercado. Nossa, eu tô muito bosta. Vai, volta! Ih, agora... Nossa, não derrubou o cara no chão. Vamos grupar, vamos grupar. Grupa, gente, volta. Eita. É um baco que tá funcionando agora, né? Vai pra cima daquela ouriça lá, Alexandre, da... Já tô de quatro passos. Ah, mano, os caras não param de me matar, velho. Caraca, o Pedro não quer tomar um rolezão pra vir atrás de mim. Ah, caraca, velho. Alexandre, você tá indo... Bom, agora tá acabando já. Derrota. Saiu algumas chances. Jogada da partida. Olha lá. E o Alexandre caindo no buraco, né? Aquela jogada, olha lá. Lá, não tava vendo ele, ó. Nem o Alexandre também, ó. Quando viu já era tarde. Ei, deixa eu gravar essa pra nós aí. Caramba!